Sabiá de vergonha. É, a moto já chegou aí. Fala em cima. Não, pula em cima. Ah, pula, né? Duas essa descida. Olha lá, de manhã, é ansiosa para me brigar. Eu já perdi até o foco de onde ela está. Até ultinha para descer aqui para gravar. Vamos chegar com as outras. Eu vou sair aqui para ela vir brigar.